Terminando de Bom Menino, outro de Chile Time Out. Abre Time Out conosco, um grande norte junto conosco, chefe de Bichon de Paris, não se referindo a Camila Damers, que não tem. Não me sei quando, tem Halay Patch, que tem que visto, mas agora nós vamos conversar um tique de sei e um tique mais também de sua mesma pessoa, de seu deporte preferido de bowling. Agora nós vamos Time Out, corte que se liga, vamos vir back, nós estamos conversando com Camila Damers. Presidente, danke por ter vindo conosco, sou tu, Camila Damers. Camila, bom tarde. Bom tarde, Clara, como vai? Danke por a oportunidade de enviar mais. Estou contente de raiá-lo. Entende? Camila, você está super drunk, não sou notícia aí, mas conta nós isso aqui. É drunk que está passando aqui, mas tem vários patches que estão vestindo para eu, cita coisa. Conta nós. Amiga, bom mesmo. Está full time, nós sabemos que o Wegan escolar, que está em conclusão de deporte escolar, que nós sabemos que a gente tem ano, de saque, é 2 semanas de final. A par de 6, nós estamos 50 dias, a honra verde, o Wegan Olímpico de Paris, com o meeting, 4 lunas. E a par de 6, que também nós estamos ativos como atleta também, nós acabamos de competir na Venezuela, diretamente da Suécia e Paris, nós temos um ah, você sabe, te viram muito roupa, minha mãe, para estar aqui, nós estamos preparando o pé, nós estamos aí, pé, das maneiras de pisar, alles de geleio. Entendeu, Camila? Uma ideia roupa que dei de coa, tá, de bem com sessão de chefe de missão. Essa comida por mim via na Antaciele. Por sobre tudo, é uma parte importante de gente da delegação que está trabalhando. Conta-nos como vai. Não, seguro que sim, me quero, é importante para a gente não compreender também, o interesse está grande, e a mim mesmo, não estou de baile dia, ei, me estou bezo com o Wegan escolar, mas não, toque-me que baile, para saber que quando a gente aqui, que cultura está viva de dia, para saber, já, eu que me Camila está baile um luna Paris. Ora Camila pensa que tenho baile um luna Paris, e sai trabalho que está guardé, é dia não largo, e não, não está bem visado, ei, a cama está duche, ei, a comida está smart bom, a bota que problema não bota deal constantemente, des, a bota problem solver bota. E essa aí me dá é tudo importante para a gente lançar também, mas para lançar, tem que quando está rincando na mesa, mas é interesse da hobby grande, isso aí está hobby grande também. O que é que tem um dia que você ensina, como você nota acerca dos atletas? E a mim, eu quero mais com o Turcos, a mim, como chefe de missão e como atleta, para o atleta está cômodo, para o atleta porta queda na sua rotina. Então, a mim mesmo como atleta, se me pôr de esquerda de minha rotina e me está cômodo, a câmera está bom. El camino no se queda, tiene agua caliente para mi baña. Entonces, para mí como atleta, hay tantas cosas importantes y me tengo que ir a otro. En los Olympics, voy a decir con diferentes atletas y más que otras cosas, no quiero saber que no está cómodo, que no puedo performar en la mejor manera que no está preparado para performar. O sea, me quiere ser más fácil, Pablo, un atleta que va en su mente, tiene cosas que me tiene, competir. El resto, a partir de nuevo,
Porque sí, tur inquietud, tur problema con portín, auto, etc. Ah, vou te engorrendo, desordem. Ah, vou te conhecer, ah, vou portar um atleta de swimming. Quanto hora trempan, ah, vou que tem? Vou que tem 3 horas, 4 horas para a competência. Sailing, ah, vou que vou costumar tá. Como rotina tá para minha competência, para sobre certa coisa, não, não quer manipular, não quer uma com ela, não tá momento de teste nada, novo. Então, está bom para conhecer, a necessidade não tá. Então, se me imaginar, eu vou ter um bom conexão agora aqui, não? Com o atleta não que está banhando agora aqui para o Canal Olímpico de Arua. E nós tinha tem ainda nós tem 5 de qual 3 de Nantes na Paris e 2 na Oceania Howell e nós tem 2 ganhando de sailing na Marseille ando pensei vou deu 3 horas leu e pensei coa também a de missão que também porta na Marseille tomando decisão para sobre obviamente Camila no porta 2 caminho da pareu. Então, eigenlijk, amigo Filipino, junto também está junto para assinar make sure com Paris está ok e também Marseille. Marseille nos indossa como está Miquel e um outro Saia de atleta. sailing. Sim, correto. Para, um momento, sim. Na que nós temos uma outra cortina, sim, aqui. Vamos ver nos em Vasco. Camila Damas. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Friesian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Friesian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Que é evidente também porque nós conhecemos junto com Camila Damas, nosso chefe de missão, e o governador de Paris 2024. Camila, você tem contato regular com o personagem na Paris, vês? Sim, seguro que sim. Nós estamos em roupa e comunicação também com a Renan de Paris, seção de acomodação, ticketing, game management system, comecei a apoiar atleta, não tem sport entries, comecei a controlar bom. Ei, Miquel também anda tal com tal slag. A mim eu controlei, a também não controlei bom, ou seja, tem uma pressão e vou ter contato com vários diferentes gente, não, de tudo, sorte de, já, maninante, mandando departamento, não. E mirando com a roupa de televisão chiquito, a mim tá rendendo isso aí. Me te imagina com o portão Brasil, um gente para render. Para dor com a nossa 4, 5 atletas, me te quer, a mim é contato pessoal para turcos. E já, nos horários tá diferente, tem hora me te lanta, mas ainda 6 horas, 3, 4 e-mail de Paris está guardando-me. Então, assim, tá importante para ter contato, você com o atleta, não, com a federação, para assim, qualquer pergunta que não tem, nós por contestar, me o que tá possível. Ah, não, não estava aqui, exatamente. Você sei, dentro porque era junto, sempre me imaginava. É olímpico na Paris, sei tá em Main Village e em caso de Marseille, não teve queda em 2 diferentes hotéis, ou cerca de Haven. Pero é Olympic Village mesmo, tá, caminho é centro de Turcos também tá na Paris. Apertura do dia. Dura até dia 26 de julho e me quer sair para vir algo histórico também tem que vir sendo cultura botona e delegação não. E algo exclusivo também, desportar, me está dizendo algo, Aruba tem 5 atletas, 5 técnicos, tá 10 gente, não tem não, botar em lugar para 8, des cada delegação a quantidade de pessoas com não por riba, e aceita incluir prensa, aceita incluir chefe de missão, atleta, turcos, andorá, já, a base de fecha não que o atleta não também tem, não só a, com nós manejar essa aqui para o quem está é 8 não que luta nem opening. Ah, bota por mim que tu chega e o último que tu vem ver. Conta-nos. Porque sim, a minha luta é promessa que chega, a maneira que nós chega, nós temos DRM meeting, que é Delegation Registration, que a minha está passando para turcos, toda a informação que nós acumulamos em 1 ano e meio, que nós estamos back and forth, nós estamos passando para G e assim a confirmar que o turco está correto, para a maneira que o atleta não chega 2, 3 dias depois, o turco está em ordem, e já, tem uma prévia, se tem momento que você está troubleshoot, roupicos, aí ele passa com banho, não está claro, água está leve. Você pode imaginar que coisa aí não está passa, mas não está passa na uega não grande. Então, esse é o dia importante, diz para make sure que o turco está bom,
para mim que o atleta não chega. E mais claro, dia 2, o evento acaba, turnê da minha Aruba, a nossa queda um, dois dias ainda, para assim na Remo Turcos, percurar para Turcos está em ordem, e assim na Bimbeck Aruba. Apesar de bedrückte, você logra uma medalha de ouro na Caracas, quanto não se sabe? Sim, é enrelectada algumas lunas de loucura, a março, abril, nós em Uega, na Interinsular, a Rua Bonero, Corso, houve viajamento para trabalho, houve hora no largo, houve preparação, half marathon, tudo se relega, mas uma coisa nunca te faz, é da minha treinagem. Me vou fazer meu treino de 5 horas da tarde, também sure me vai setor. A mim tem gente que também tem merdia, tem meu lunch break. Se me fazer, me trabalha à noite, não é boa. Se me quer, se vou querer algo, vou buscar uma maneira para make it happen. E sei que dia de água me está por barrasse. E aí, falei que tem uma distração também. Sai um rato para a oficina, vai gym, bem back fresco, merdia. E aí, está drunk. Tem dia não vou te avisar quem está mandando, mas agora vou aqui fruto, mas aí, está todo satisfeito, não? Que dia você vai para Paris? Eu vou para Paris dia 17 de julho para 3 de agosto. Então, amanhã me chega de Porto, me digo que vai um pan-americano também. Aqui na Aruba? Ah, na, na, na. Ah, ok. Eu vou exatamente te perguntar como eu te digo. Quem eu vou recomendar é o seguinte chefe de missão? Quem eu vou mirar para o seguinte chefe de missão? Yeah, me quer todos ver como vai como chefe de missão, está hopi importante para compreender bom o deporte não que você está trabalhando com ele. O deporte não que você está trabalhando com requirements, você está papiando de sailing, todo dia me está algo, começar a ir com gasolina, você tem que qualquer botão, não sei, container, trailer, então, está importante para você não olvidar nada, para você compreender o deporte bom, e tem bom comunicação com ele, se tem algo que você está compreendendo, punta, para sobre assim, não, yeah. Portanto, se você não chegar, tenha cuidado com algo. Me diga que é muito importante para ver o bom mês de deporte. Você vai ter a chance de etalar o mês grandemente no deporte mundial. Você me diz isso aí? Eu estou muito forward para o Wegener. Está, de maneira visa, um ano e cinco lunas agora que nós estamos com ele. Me não queria chegar para nós vai. Me está purrar para o Wegener e me está purrar para o Cava também. Então, Agora vou vir back vacância, right? Seguro que sim, se quer um par de dias. Não. De momento, é caráter que você tem, Camila. Não sabe que você não tem quieto. E apesar de challenge, é que um challenge grande, não é fácil. Não sabe como pôr com ele. E vou demonstrar como pôr com ele só, vou pôr com mais. As a matter of fact. E bisa, botem bisa, bisa, botem bisa, botem bisa, deporte, com o bowling. E como chefe de missão, com um last, basta pisar, as a matter of fact. Seguro que sim, e yeah, botar por uma manejé, minhão com o por. A mim tem gente que dorme, hopi trempang, porta 8 horas e meia, 9 horas, e acaba me dando sonho. A boca coisa de chefe de missão, você sabe, botem um par de noite aqui, aí é mais lá, mas anything, para make sure que o truco está claro na hora. Você está claro no momento não aqui? Sim, no momento não aqui, é que o turco está claro. Teco a o. O que nós está pendente ainda está para o Axi, nós estamos em um lugar para tiro, para Felipe Elhagen, nosso atleta de Corso. E também o andador feminino está entre Elizabeth Temer e Chloe Faro. Isso aí não está determinado ainda. Nós estamos guardando final de período acaba, então assim, é um que tem mais fina points para classificar. Desde 6 só está um tique pending e por o resto eu posso mostrar claro. Tremendo. Televidente, nosso chefe de missão de Paris 2024, Camila Damers. Minha não disse que eu muita coisa, mas você mete meu entusiasmo que muita gente está mandando em aire. Como é que está? Essa é a matter of fact. Bem, como o trabalho que está fazendo, Camila, hope e suerte na Paris. Não está seguro se vai em chance. Não vou parar de lá, que eu não vou dirigir coisa. Não, hope e suerte, Camila. Hope e suerte. Deus cuidado e abandono. Thank you.